Bem perto, voltando. Por enquanto é nosso. Não tô avançando pra cima. Pra si. Pra... Vou pra Bravo. Avança por dentro. Não, vai pra si por dentro. Bravo tem dois. Tá. Vou com a Ice então. Negrão, você pode avançar pra Bravo. Tem um cara pegando a Bravo. Nossas costas. Entre a área de bandeira aí, nossa. Infantaria aqui. Eu já fui. Tô em área de bandeira. Você fica mais recuado. Depois vocês mudam especialização, então. Avança pra Bravo agora. Eu vou pela esquerda. Pela direita, aliás. Ô, pô, vocês são do americano? A gente tá no americano. Beleza, então eu posso ficar aqui no... Tem cara na esquerda. Negrão, na esquerda. Qual squad vocês estão? Alpha. Só que tá cheio o squad. É, eu vou ficar na Delta, mas eu vou ficar aqui no... Beleza. Que merda, é acho que é. A gente limpou a Bravo. Só segurar a bandeira agora. Tá perdendo a Charlie. Bota pra Charlie, bota pra Charlie. Tô tomando lateral. Vem aqui na Charlie. Ô, oh, onde vocês estão? A gente tá na Bravo. Charlie caindo. Estaria na Charlie, engenheiro na bandeira. Na Charlie. Eu ouvi ele, já. Engenheiro. Matei. Vou dar informação no céu. Dá rápido. Tô na Charlie, tô na Charlie. É, segura a bandeira aí, segura a bandeira. Munição ali. Tô avançando no corredor da Charlie. Corredor do fundo. Tem cara na Charlie com a gente. Morri também. Vou reviver vocês, espera. Valeu. Ó, tem dois mortos aqui, eu vou reviver também, não sei quem é. Pegar pelas costas. Quem que tá falando? Só pra saber. Na casa. Quem que é? Quem que tá falando? É o Negrão? Quem que é? Quem que reviveu aí? É, quem que é? Eu. É o Sandra. O Garbo. Hã? O Garbo. É o outro cara da squad. Beleza. Não, não sou da squad, mas... Não, ele tá no time só. É. Qual que é esse nick? É, Garbi Game. Beleza. Tô tomando da Charlie, eles estão vindo do respawn. Puta, eles estão de carro ali na A, eles estão de carro. Tá, vamos segurar dois objetivos. Eles estão vindo pela Charlie, pelo respawn deles. Tem. Pós-hora, engenheiro. Eu então tô indo pra Alpha então. Onde tá o carro? A gente perdeu o Alpha. Eles estão do lado da Estão perdendo Delta também. Vocês já ajudam aqui. Onde é que você tá? Pega Small ou Speed? Ai, morri na Charlie. Charlie tá caindo, tem duas infantarias lá. Small. Duas infantarias na Charlie.
Alfa tá ali. Corre pra Charlie, pozó. Puta merda, tô do outro lado. Não corre no corredor, que eles vão botar a cara aí agora. Vai pela esquerda. Viu a esquerda. Tem muito infantaria comigo. Beleza, vamos pra D ou vamos pra... pra C? C, C, C. Morri, morri, morri na Charlie. Olha onde é que é meu corpo aí, pozo. Vou dar. Tem três caras no meu corpo. Tentar revivir. Fica vivo, só fica vivo. Fica vivo, abaixa aí, velho. Oh, valeu, valeu que reviveu aí. Esse foi você, valeu. Morri atrás, João. Não, calma, tem que matar o cara. Ai, morri, morri. Mano, o cara mandou RPG em mim, velho. É, aconteceu. Pô, esse servidor aqui é de vocês ou... Cuidado da granada. Não, não, é um servidor aleatório. Não, tira a cara, tira a cara, tira a cara que eu vou nascer, tira a cara que eu vou nascer. Pronto. Vou nascer já. Limpei, limpei, tô indo pra eco. Bem bravo. Eu tenho que pegar a eco. Tô mais perto. Muito fantaria comigo. Na eco. Preciso de ajuda na eco, rápido. Tô preso na brava, vou ter que sair. Morri, morri na eco. Não tô conseguindo entrar, vocês sabem o que é isso, tá telefonando, que é isso, game escolante, pouco note. Sai da Orange, sai do Battle Log e entra de novo. É só fazer isso? Finalmente nossos veículos chegaram, cara. Demorou pro caralho. Aleluia. Avança pra Charlie jogando. Pelo corredor tô do meio. Tô avançando pra Charlie. O que estão jogando? Ué, é, Gran Bazar, entra e então, segue pelo lado. Jogar o kit médico. O larve dele está vindo. Morri, morri, morri. Onde você morreu? No túnel. Que quem tá vindo da Bravo. Ligação. Ó, oh, espera aí que eu tô chegando. Isso aí, mesmo. Espera aí que eu tô chegando aí. Beleza, beleza, beleza. Tô tentando limpar essa fantaria, senão na Charlie, tem muito. Deu deploy? Eu ia tentar acabar com ele. Vão pra onde? Estão mantendo toda já? Eles estão no respawn na Charlie, eles estão vindo da Charlie, estão no respawn. Vamos segurar. Muito cara aí, João. Matei tudo. Mantém aqui, mantém respawn. Sei lá o nome do céu. Pode, eu vou ficar na infantaria. Não, então beleza, também vou. Vou, sai. O time me ficou? Qual é o squad? Tá na alfa. Pronto, então indo, pronto, então indo. Achei, né? Morri, morri. Como é que você morreu? Ah, eu tô sem kit pra te ver. Eu tô sem kit pra te ver.
Tô vendo seu corpo, mas não tem. Pode deixar, pode deixar. Reviveram ele, eu acho. Valeu, valeu. Lave tá vindo, lave vindo. Prepara os RPG. Sim. Tenta pegar ele lá no fundo. Tô pegando, acertei um Johnny. Tem alguém suporte aí? Não, velho, você entrou na minha frente. Não. Ele tá avançando, lá avançando. Ó, o peito. Matei, matei o lado. Boa, boa. Não, o spot tá cheio. Eu vou liberar. Tá cheio. Eu vou liberar espaço, cara. Morri, pausou. Tô sem kit, mano. Pera, pera, tô indo aí, tô indo aí. O cara tá 35/0, mano. Que é isso? O que que tá 35/0? Provavelmente um cara de... De lava, do seu lado. O Lava entrou na minha frente. Tem um cara eficado aqui, que lindo. Qual que é o nome dele? Leite, eu não sei se é. Tá. Morri. Merda. Cheio de medo. E eu morri também. Na esquina. Valeu. Cara no fundo aqui comigo. Respawn deles. Caralho, velho, maluco de RPG. Vou tentar pegar aqui. Isso. Olha, velho, não morre nem. Ainda bem que tem munição. Ah, o cara tá com munição base, tá de lava, né? Não, ele mesmo. Tomando assist, velho, tô dando assist pra todo mundo, que eu dou um tiro de sniper, varo 3 nele. Ô, velho, fui de casa. Isso. Ah, morri. No caos. Rever, velho, antes de eu mexer nesse pai comigo. Olha, velho, tô acertando headshot nos caras, os caras não tomam, né? Granada, então deve estar vazando. Você tá de americano, velho? Que isso, velho? Tô. Que imbecinho, filho. O cara no meio da rua saiu correndo, com um F4 e se matou. Não tinha ninguém dentro. Estou avançando aqui, estou avançando. Que isso, velho? Puta que pariu. Peguei um MG6. Véio, não pega. DMP, tá vindo pra cá, João. Mentira, mentira. O voz também acabou de sair.
Morri de novo. Estou avançando em mim aqui. Tá cheio de cara no seu. Vou nascer da. Vou nascer da próxima. 5 segundos, eu consigo segurar. Tem muito cara comigo. Vim na faca, mano. Nossa, na hora que eu nasci, vocês estavam morrendo na faca. Tira o Blake. Uhum. Ponto dentro, André. Meu Deus, tô deitando demais, velho. Esses caras são muito ruins. Puta que pariu, bicho. Tô só na Rex, acho que só matei nego de Rex até agora, 8/1. É a gameplay vai. A jogatina vai até que hora? Ah, não sei, cara. Tá indo. Que hora pra acabar, né? Morri. Entra em squad, 5 horas da manhã lá, todo mundo jogando. Sábado que vem vai ter também. Entra aí, André, no squad rápido, se alguém querer entrar. Todo mundo quer entrar nessa porra. São vocês os admins que postam na página? Alguns são. Eu sou admin do YouTube só. Ah, tá. Porque eu acho a página de vocês toda hora. Valeu. A maioria dos admins que tá postando na página, eles são do Ah, isso aí. Charlie, estão na chat. É, eu que sou admin do PC. Eu que sou admin do PC, não fiz muita jogatina até agora, porque é questão de tempo mesmo. Mas a gente vai mudar isso, vai fazer direto. O TS tá aberto aí, por causa do PC mesmo, entendeu? Se vocês quiserem entrar no TS, olha que vocês quiserem, pode entrar, organizar aí. Ai, morri. Aí no console vocês fazem pelo radical, né? É, eles costumam fazer pelo radical. Valeu. Nas costas, João. Não, vai não, vou de mim. O cara saiu de mim, tá? Vou morrer. Ai! Tem cara na. No nosso. Cara, siga. Vocês pretendem começar a fazer jogatina com os mapas de DLC e tal? Sim, só que o pessoal, a maioria do pessoal não tem, então fica meio complicado às vezes. O André e Pozoar, vai para as outras squads, cria outras squads e entra em outras salas pra poder entrar com a galera. Beleza. Cria uma squad e entra em outras salas pra poder interagir mais com a galera. Beleza. Então, eu tava pensando em comprar as DLCs agora. Criei 4 squads. Mas eu não sei se tá valendo muito a pena. Espera o BF4. Você não vai rodar. Se roda o BF3, roda o BF4. Nem que seja no low. No mínimo. Deve rodar o BF4 no low também. Deve cair um pouco só depois. É porque disseram que a Frostbite 3, né, que é a do BF4, vai ser mais leve do que a... É, algumas coisas vão ser mais leves. Se eles fizerem um efeito mais leve, o jogo vai ficar excelente. O jogo já é excelente. Tô falando de pequena, na verdade. Ah, tá, não, aí... Ai, morri de granada. Tô avançando pro corredor da esquerda. Pera aí, vou te ver. Calma aí. Não, tem muito cara, morri. Olha, lagado, matei o cara que morreu. Não tô conseguindo jogar bem hoje. Dois. Parece que meu mouse tá numa manteiga. Parece que um cara veio aqui e mudou a... Faz fudeu.
Na minha casa, acredita? O cara veio só por você. Ah, morri, cara. Tava revei. Peraí, peraí. Tem um cara aqui. Nossa, velho. Tem que geral tá revivendo, velho. Me ajuda aqui, tô rushando, tem muito cara comigo. Tem muito cara no corredor comigo. Meu Deus, mano. Nossa. Me ajuda aqui, bicho. Onde você tá? Olha no mapa. Não tem como, velho. Gente, de novo. Tô no lateral esquerdo. Tô sem munição. O cara que tá. Todo mundo que tá no nosso squad tá no. Tá. Acho que tá. Só um cara que não, acho. O cara de suporte tá no TS? Acho que não. Menos um tanque. Morri. Peraí. Vou tentar aí.